Fala pessoal, bom dia, começando mais um ao vivo aqui na Feirinha da Concórdia. Já estou aqui na frente da entrada principal, onde tem as escadas rolantes. Começando aí, hoje quarta-feira, 9:30 da manhã, nesse sol. Hoje tá um dia muito bom de ver fazer suas compras na Feirinha da Concórdia. Aproveitar o dia tá com muito sol, tá algumas nuvens apenas. Dá pra vir tranquilo fazer suas compras. Vamos esperar o pessoal entrar. O pessoal tá entrando aí. Bom dia a todos aí que estão entrando. Bom dia aí, Neide. Perguntando pra mostrar bolsas. Vou mostrar bolsas pra vocês. Edinélia falando que adora as lives ao vivo aqui da feirinha. Bom dia. Aí a Caruta mandando seu bom dia. Denise Maia querendo ver blusinhas. Também vou mostrar pra vocês blusinhas. Hoje eu vou tentar mostrar mais aí o pessoal trocando já suas mercadorias por mercadoria de frio. Hoje a gente vai dar uma voltinha aí pra gente caçar o pessoal já trocando sua coleção. Bom dia, Jamile. Tá o pessoal entrando. É isso aí, ó. Estou na entrada principal. Lembrando que a entrada principal é na Rua do Gasômetro 873. Então, ó, Rua do Gasômetro 873. Ó, pessoal mandando bom dia aí nos comentários. Marina Alves, Nilda Carvalho, Lia Matos, Priscila Diogo, Aline Andrade, pedindo para mostrar biquíni, mandando seu bom dia. Ó. O pessoal que tá perguntando aí, ó, Rua do Gasômetro, ó, é debaixo do viaduto do Gasômetro. Esse é o viaduto e debaixo já é a feirinha, a entrada principal da feirinha, Rua do Gasômetro 873. O pessoal ainda mandando bom dia, Elissandra. Diana pegando moda evangélica aí, vou mostrar pra vocês também. Vamos já começar a andar aqui pela feirinha da Concórdia, mostrar algumas produtos aí, mostrar as bancas aqui da feirinha. Então vou mostrar aí legging, tentar mostrar mais aí o pessoal trocando a coleção. Ó, bom dia Jennifer, bom dia Kátia, bom dia Cris, mano. É isso aí, vamos continuar. Lá no meu lado esquerdo, um pouquinho de top para quem procura top, quem faz academia, é um ótimo negócio. Para quem procura top cropped, blusinhas, ó, e blazer já, o pessoal já trocando colete aí, ó. Então, o pessoal já tá começando a entrar com frio, então já fiquem espertos, já vem. Aproveita para vir comprar já. Ó, o pessoal ainda mandando bom dia. Van, Júnior, Graziella, Lilian. Ó, mostrando aí para vocês. Então, a partir de R$35 aquelas jaquetas. Top cropped a partir de R$20. Ó, conjuntos aí. Macaquinhos, vestidos, macaquinho longo, vestidos curtos. Então tem bastante coisa aqui na feirinha. E aqui é só entrada nesse corredor D. Então corredor D aqui, ó, na entrada principal da feirinha. Ó, a entrada principal da feirinha. Então continuando andando, ó, tem moda infantil aí, tamanhos do 1 ao 16. Então aqui focado em jeans, para quem procura vestidos, calças, shorts. Então tem preços aí variados, de R$35, tem de R$30, tem de R$40, então depende do modelo que você for vir comprar. Então repetindo o endereço que o pessoal está perguntando, é Rua do Gasômetro 873, Rua do Gasômetro 873. Para quem vem de transporte público, desce na estação do Brás, saiu da catraca, só ir reto, que você já cai na boca da feirinha da Concórdia. Então, mostrando pra você alguns shortinhos, vestidos, coletes, jeans infantil, tamanhos do 1 ao 16. Então, mostrando mais blusinhas aqui, então, blusinhas a partir de R$15, tem legging também a partir de 15, outras blusinhas, ó, R$25 do P ao GG, outra blusinha aqui na minha direita, 30,
Então depende do modelo que você for vir comprar, vai comprar aí, vai pagar, por exemplo, 15, 20, 25, tem todos os preços aqui. Tem também camisa xadrez aí, o pessoal já tá começando a vender as camisas xadrez. Então já basta vir na feirinha que você já vai começar a encontrar produtos aí do inferno. Tô passando e mostrando todas as novidades para vocês. O pessoal aí, a Kátia Ferreira mandando um bom dia, Elaine mandando, perguntando o endereço, já falei. Maria aí Camacho falando que adora a feirinha da Concórdia. Lilia Coutinho perguntando se abre aos sábados e qual o horário. Lilia, abrimos de segunda a sábado, das 5 horas da manhã até as 3 horas da tarde. Então, das 5 da manhã até as 3 horas da tarde. Maria, o preço da camisa xadrez, R$30. R$30. Bom dia, Bruna. Bom dia, Pamela. Então, repetindo, aquela camisa xadrez que eu mostrei, a partir de R$30. Vou mostrando mais para vocês aí. Bom dia, Edna. Já estão começando a vender já roupa de inverno. Então já pode vir aqui na feirinha. Já começar a fazer suas compras tranquilamente. Bom dia, Maria. Maria, das 5 da manhã até as 3 horas da tarde. Segunda a sábado. Bastante aí, moda infantil. Para quem procura moda infantil, vai achar muitas bancas aí com moda infantil. Bom dia, Vitor. Vitor, não sei te responder, tá? Se tem algum grupo, porque isso aí são mais internos. Pode ser que alguns das lojistas tenham criado algum grupo, não tô sabendo, tá? Então é isso aí. Passando mais, vamos filmar mais aqui a feirinha. Bom dia, Silvânia. Não é. Essa aqui é outra feirinha, tá? Não é a da madrugada. Essa aqui é a feirinha da Concórdia. Não tem nada a ver com a da madrugada, tá bom? Espero ter respondido sua pergunta. Bom dia, Pri. O preço das calças jeans. Tem calças jeans aí a partir de R$35. Então, depende do modelo ou qual banca você for comprar, vai encontrar aí a partir de R$35. Para quem procura mantas e chalés para sofá, vai encontrar também aqui nessa banca. Tô lembrando que eu estou no corredor D, na entrada principal da feirinha. Bom dia, Rosana. Também encontra muito tranquilamente moda plus size aqui na feirinha. A feirinha tem mais de 1.500 bancas, então bem tranquilo você encontrar aí bastante variedade para ver comprar. Silva Leti perguntando se vende no atacado e varejo. Vende os dois, tá? Tanto atacado como varejo. Moda infantil, mais moda infantil. Então, mais roupas jeans aí. Shorts jeans, calças jeans. Então tem a partir de R$29,99, tem calças aí a partir de R$34,99. Já Tatiane perguntando das lingeries. Assim que eu passar por uma banca de lingerie, eu vou mostrar pra vocês, tá? Pode ficar tranquila. Fabiana, tem moda praia também, ainda tem moda praia. Macacão feminino jeans também tem. Já vamos começar a andar de novo aqui. Então eu passei pro corredor E de elefante. Ó, mais moda infantil, tem muita moda infantil, tem muita moda feminina. O pessoal tá perguntando de lingerie, ó. Uma banca de lingerie, conjuntinhos a partir de R$10. Ó. Bom dia, Luciane. Já tem algumas bancas já vendendo moletom, coletes, jaquetas. Não? Então tem muita coisa aqui na feirinha. O pessoal já entrando já na moda inverno. Bom dia aí, o pessoal ainda entrando e assistindo mais um ao vivo aqui na feirinha da Concórdia. Bom dia, Elia. Bom dia, Kátia. Tem saia midi também, o pessoal tá perguntando.
Suzy perguntando se tem conjunto de frio de criança. Tem já. O pessoal tem vendendo já conjuntinhos aí infantil. De frio. Bom dia, Alexandre. Tem também. Lá no piso superior você vai encontrar algumas bancas infantis que vendem já roupas de inverno. E a Kátia não tem. Patrícia perguntando calça moletom para juvenil. Tem também. Tá? Fique tranquilo que você vai encontrar. O pessoal perguntando aí, calça leg, shorts leg, a partir de 10, reais, tem tamanho de AUGG, mostrando alguns modelos para vocês. E a Sandra, a partir de 10 reais, tá? Isso aí. Vamos passar pro outro corredor aqui, subir as escadas aqui. Vamos dar um pulo. Aqui no corredor, subir aqui as escadas rolantes. Bom dia, Chris Lane. Chris Lane tem moda plus size aqui na feirinha. Pessoal, moda plus size, moda infantil, moda bebê, moda feminina, masculina, tem tudo aqui na feirinha. Fique tranquilo que você encontra bastante variedades aqui na feirinha. Tem calçados também aqui, ó, já mostrando calçados para vocês. Tem muita. Então tem calçados infantil, masculino, feminino, tem adulto. Ó, calça legging para quem procura, shorts legging. Tem a partir de 10 reais. Tem muita coisa aqui na feirinha. Bom dia, Jéssica. Do metrô você só vai descer. Vai passar a catraca, continua reto. Você vai sair do metrô, continua reto, que você vai cair em frente à feirinha da Concórdia. Vai passar por debaixo do viaduto. Passou por debaixo do viaduto, já é a entrada da feirinha. Você vai ver tranquilamente. Ó, mais calçados aí. O logo da feirinha é bem grande lá em cima. Descendo aqui, ó, meu lado direito, lingerie. E do meu lado esquerdo, moda evangélica. O pessoal perguntando aí, moda evangélica. A partir de 10 reais, blusinhas aí. Saias a partir de 20. Bom dia, Silvinha. Desce no metrô Brás. Então lembrando que a feirinha fica bem ao lado. Bem ao lado da estação do Brás. Onde a Priscila, macacão de academia, tem também. Silvinha Torres, Metrobras. Endereço, Viviane perguntando o endereço. Endereço é Rua do Gasômetro 873. A Rita perguntando aqui se sábado passado estava fechado. Não, sábado passado abriu normalmente. Fechou a semana inteira, de segunda a sexta. Mas sábado já abriu. Vestidos aí, saias. Olha, esse vestido aqui no varejo R$28, no atacado R$25. Outros vestidos de moda evangélica, tem bastante coisa, mostrando bem ao alto. E do lado esquerdo tem mais moda infantil. Já estou perto de bolsas aqui, vou mostrar para vocês, então segura um pouquinho. Ó, moda masculina, para quem procura moda masculina. Aqui, ó. Bom dia, Raniel. O horário de funcionamento da feirinha é das 5 horas da manhã, ó. 5 horas da manhã até as 3 horas da tarde, de segunda a sábado. Então, segunda a sábado, das 5 horas da manhã até as 3 horas da tarde. Bom dia, Fernanda. Vai pro corredor Q. Corredor Q, lá você encontra plus size. Então, moda masculina. Pra quem procura moda infantil, bora aí. Aqueles bolsos mais rendados, mais trabalhados, ó. A partir de R$35. Já tem branco, bege. Bom dia, Gisele. Sai a partir de R$25.
Tá mostrando top cropped, aqueles tops mais trabalhados. Então, passando pro meu lado direito já, bolsas aí, mochilas, bolsa a partir de 10 reais, dependendo do modelo, tá? Onde já vivia nisso? Segunda a sábado, das 5 às 3 horas da tarde. Então, das 5 da manhã até as 3 horas da tarde. Isso mesmo, 5 da manhã até as 3 horas da tarde. Mostrando para vocês algumas bolsas. Então tem bolsas a partir de 10 reais e dependendo do modelo vai variando os preços. Então tem bolsa aí de 25, 35, 40, 45, 50. Então depende muito aí do que você quer levar. Tem aí mochilas infantis, o pessoal entrando aí já começou a estudar. Aqui tem mochila infantil. Onde é a Viviane? A Viviane perguntando aí, Rua do Gasômetro, isso mesmo. Rua do Gasômetro 873. Para quem vem de metrô, vai descer no metrô ou trem aqui do Brás, vai sair da estação, continua reto, reto, reto mesmo. Saiu da estação, sai da porta, vai reto. Vai descer por baixo do viaduto e já vai cair na feirinha da Concórdia. É uma moda infantil aqui agora, juvenil. Então, ó, bastante opções aí de jeans. Bom dia, Ivonete. A mochila aí é a partir de 30 reais. Depende do modelo, tem 40, 50, 60, 70. Então depende aí do modelo que você for levar. Então é isso aí, ó. Passando aqui pro meu lado esquerdo, reto aqui, ó. Biquínis, pra quem tá perguntando, biquíni. Biquíni junto com moda íntima aí. Biquínis a partir de 25 reais. Então, biquínis, moda infantil, moda íntima. Então, tem conjuntinhos aí. Lingerie a partir de R$16,99. Então, depende do modelo que você for levar. Bom dia, Janaína. Isso, tem uma entrada que é debaixo do viaduto. E você continuando, vai achar outra entrada principal, que é da feirinha. Tá? A feirinha é enorme, tá? Tem mais de 1.500 bancas aqui na feirinha. Olha quanta coisa bacana. Olha, tem saias a partir de R$19,99. Tem vestidos. Olha que bacana esses vestidos, que bonitos. Onde a Miriam? Miriam, mostrei já moda evangélica. Quando acabar aqui a live, você consegue voltar e assistir novamente, que você encontra moda plus, moda evangélica. Ó, o pessoal que procura calça pantacor plus size, ó. Olha que bacana essa calça pantacor. Isso aqui é moda feminina plus size aí. Bom dia, Nice Porfírio. Não, abrimos só até o sábado. Domingo é fechado, tá? Então é segunda a sábado, das 5 da manhã até as 3 horas da tarde. Olha que bacana. Bom dia, Lucineide. Toda semana tem live e cada live a gente mostra novos corredores aí, os novos em outros locais, sempre para não ficar muito repetitivo o ao vivo aqui. Tá? Então hoje eu comecei aqui na entrada principal, andei por aqui por esse galpão e na semana que vem estarei mostrando o outro galpão para mostrar os outros corredores e outras bancas para vocês. Tá? Lá eu vou passar em outras bancas, para quem conhece eu vou passar lá no corredor Q, vou passar no corredor R, vou passar no corredor S, em todos os corredores, vou passar na entrada do Largo da Concórdia. Então eu vou fazer uma volta bacana na semana que vem. Calça pantacura a partir de 40 reais. Lá tem vestido de festa, tem moda fitness, tem mais mochila infantil, ó.
Miss Portfínio, você está de parabéns, obrigado, isso aí. A gente fica muito feliz com o nosso trabalho, mostrando sempre pra vocês aí a feirinha da Concórdia, sempre mostrando novos corredores aí pra vocês. Olha que bacana. Mais calça jeans, pra quem tava procurando calça jeans, vai encontrar várias bancas, não só essa que eu tô mostrando agora, mas muitas outras. Então tem bastante coisa aqui, ó. Moda infantil. Shortinhos a partir de R$19,99. Calça leg. Moda plus size de blusinha, ó. R$19,99. Bom dia, Viviane. Viviane perguntando aí, roupa masculina. Então, como eu falei, tem roupa masculina, tem roupa feminina, infantil, bebê, tem moda casa. Então tem tudo que você estiver pensando, tem aqui na feirinha. Bom dia, Chile. Eu mostrei algumas bancas aí de moda plus size. Mostrei agora há pouco uma que tem pantacor, outra que tem blusinhas. E outras coisas bem legais. Bom dia, Janaína. Janaína, eu não vi sua pergunta. O pessoal está comentando bastante. Eu não acabo passando despercebido. Pergunta de novo que eu estarei me atendo aqui. Ah, achei aqui sua pergunta. Os preços são os mesmos o dia todo? São os dias, dia todo é o mesmo preço, não tem alteração, tá? Muito difícil ter alguma alteração. Ó, o pessoal comentando aí, a Luminezas eu compro sempre na feirinha da madrugada, nunca fui na feirinha da Concórdia. Como faço para chegar até na feirinha da Concórdia a pé? A feirinha da Concórdia a pé você vai mais fácil, vai pegar a Oriente, da Oriente você vai entrar na Barão de Ladário. Barão de Ladário você vai seguir até o final, sentido metrô. Tá? Tem uma entrada da feirinha no Largo da Concórdia, tá? Bem tranquilo para você chegar aqui. Ó, passando mais um andar aqui que eu fiquei um pouquinho parado para mostrar para vocês, enquanto eu li os comentários. Ó, então tem bastante. Isso aí, a Chile Moura, fui aí em dezembro, preço muito bom e tem muita variedade de roupa. Realmente aqui na feirinha tem muita, muita, muita variedade de roupas. Então pra quem vem, gosta bastante porque tem muitos estilos diferentes, tem muitas roupas diferentes. Então o pessoal acaba gostando aí, tanto pra quem quer usar e então pra quem quer revender também. Então vende no atacado e no varejo, pessoal. Ó. E aqui que eu tô filmando pra vocês, aqui, ó, é bem em frente ao provador, tá? Tentar mostrar pra vocês, é que aqui não vai dar pra ver. Mas atrás dessas bancas aqui, fica o provador. As entradas são na lateral, tem ali, ó, ali a entrada masculina do provador e do lado direito da entrada feminina do provador. Onde é Isabelle perguntou se aos domingos, não abre aos domingos. Milady perguntou para responder ela, vamos ver se eu acho sua pergunta ali, Milady. Eu acho que o mais fácil é você perguntar de novo para ver se eu consigo ler aqui, tá? Pergunta de novo aí que eu vou te responder. Aniele aí, tem gente de Alagoas que compra aqui e revende, ó, bacana. Então, Milady aí, manda seu comentário de novo, que eu dou uma lida para saber a sua dúvida. Bom dia, Lúcia. Normalmente o atacado é a partir de 6 peças, tá? Bom dia. Bom dia. É isso aí, pessoal. Bom dia, Ivonete. Tem estacionamento na Rua da Juta, tá? Na Rua da Juta. Na hora que você entra na Rua da Juta, já vai ver o estacionamento da feirinha da Concórdia. Para passar os preços do estacionamento, você manda uma mensagem aqui na página do Facebook e o pessoal te responde tranquilamente. Então, repassando o endereço, Rua do Gasômetro 873. Milênio, adora meu programa. Ó, descendo aqui já. Para mostrar para vocês aqui o viaduto, mostrar um pouquinho para vocês.
Ó, aqui é a entrada principal, Rua do Gasômetro 873. Ó, o viaduto do gasômetro, esse aqui, ó, fica bem debaixo do viaduto. Ó, Rua do Gasômetro 873. Essa aqui é a Rua do Gasômetro. Lá na frente é a Praça Largo da Concórdia. Na minha direita aqui, ó, é outra entrada da feirinha, aquela entrada que dá direto pro metrô, tá? Você vai sair do metrô, vai entrar por debaixo aqui daquela entrada, vai continuar reto e vai vir para a entrada principal aqui da feirinha da Concórdia. É isso aí, pessoal. Essa foi mais uma live para mostrar para vocês aqui a feirinha da Concórdia pela entrada principal. Semana que vem estarei mostrando a outra parte da feirinha. Então fiquem ligados aí que semana que vem estou de volta. Obrigado por quem acompanhou. Aproveitando também, o pessoal já está trocando de coleção para o inverno. Então aos poucos aqui já vai começar a chegar o inverno. Algumas bancas já estão vendendo. Então logo mais já está o pessoal vendendo aí roupa de inverno. Responder mais dois comentários aí. A Ana Paula perguntando qual metrô. Metrô Brás ou estação de trem Brás, tá? Porque aqui no Brás tem estação e tem o metrô. Então você pode vir de trem ou metrô. Metrô Brás. É isso aí, Janaína. Obrigado aí. Obrigado por quem acompanhou mais uma live. Ficamos por aqui e até semana que vem. Espero todos vocês. E quem procurar, corre agora no Instagram que eu vou fazer mais uma live ali no Instagram da feirinha. Então corre lá que eu estou indo pra lá agora. Um abraço pra vocês e até semana que vem.